Ó, e você que queira trocar aqui a correia da Triton, do ar-condicionado, é assim, ó. Vou mostrar o passo a passo. Aqui a correia já está retirada, né, do ponto. Do ponto aqui do local. Aí o esticador dela é esse aqui, ó. Você vai folgar essa porca do meio. Aí lá embaixo, pela lateral do carro, você vai folgar esse parafuso aqui, ó. E dê seu like, compartilhe, comente. É nóis.